Bom, na verdade, se não ia passar da boi, né? É. Nós estamos aqui dos filhos. Olha aí. Aliás, o que eu estou falando de Deus, você vai dar o Senhor da nossa mente? Para mim, que é isso? Não, me fiz mal, você não espera. Eu vou subir pelo outro lado aqui, mas como? Então, calma aí, senhor. Cadê? Estevão! Estevão! Isso. Calma. Entre eles, não pôde. Então, agora,